Muito boa noite, mais um Estilo Remy começando. Eu posso desejar a todos um Feliz Natal e começar brincando, né? Porque eu tô gordinho, né? Só falta a barba branca para ser o Papai Noel. Eu desejo a todos vocês agora, já final do domingo de Natal, que vocês tenham tido um Natal lindo, maravilhoso, com a família. E eu sempre digo, essa é uma data de paz, de amor. Tentem carregar isso o ano todo, não só no Natal. Esse espírito natalino que é tão gostoso, se você conseguir guardar um pouquinho dele para cada dia da sua vida, eu tenho certeza que ela vai melhorar e muito. A todos vocês aí em casa, um Feliz Natal. O Estilo Remy está começando e hoje eu vou ter o prazer de receber um empresário modelo de brasileiro que deu certo. Ele é dono de uma rede de televisão, a Rede Brasil de Televisão, tem uma grande banca de advocacia, atua na área imobiliária e o seu último, mas o seu mais novo empreendimento, ele comprou uma fábrica de chocolate tradicionalíssima no Brasil, tem mais de 80 anos, que é o chocolate Spam. Quem é que já não teve um chocolate Pan, que já não comeu esse delicioso chocolate? Entra aqui, doutor Marcos Tolentino, meu amigo Marcos. Tudo bem? Que prazer te receber. Feliz Natal para você. Obrigado. Para sua família, filhos, para todos. Você está bem? Ótimo. Senta aí, por favor. Muito obrigado por ter vindo, Marcos. Eu que agradeço, Remy, o seu convite aí, viu? Eu fico feliz de te conhecer há tanto tempo e acompanhar uma parte desse teu trabalho. Sim. Porque as pessoas te veem hoje como um advogado de sucesso, como um empresário de sucesso, mas nunca lembram, né, de como é que a gente começou um dia na vida. Loucuras, né? Dificuldades. E eu gostaria que você, primeiro, contasse como você começou. E depois que você... A segunda pergunta é como é que você divide o seu tempo. Porque é banca de advocacia, é uma rede de televisão. Isso. E os seus empreendimentos. Recentemente você comprou uma fábrica de chocolate. Isso. Mas vamos por partes. Como é que você começou, Tolentino? Primeiro, boa noite a todos. Obrigado, Remy, mais uma vez. Prazer aí. Enorme ter você aqui. Você é um amigo antigo, né? Nos conhecemos na longevos, época. Longevos, exatamente. É, pelo menos uns 15 anos para mais, eu acho. Acho que era CNT Gazeta. CNT Gazeta ainda quando nos conhecemos, né? Loucura. Estava vindo do Paraná para cá naquela transição. Aliás, me permita te interromper. Desculpe te interromper. Mandar um abraço, porque eu sou padrinho de casamento do Oscar Martinez. Oscarzinho, que ainda Oscar, continua, né? Dono da CNT. Um beijo, Oscar, a você, a sua mulher, a sua família toda. Tive o prazer de ser padrinho de casamento dele. Um abraço. Vamos lá. Perdão, amigo, viu? Antigo também. Não podemos esquecer. Não, né? Jamais. Citamos. Remy, você sabe assim, como as pessoas perguntam, Tolentino, como que são as coisas? São fáceis? Como é que você começou a vida? Eu falei, fácil. Fácil, sim. Posso contar um pouco, assim, porque ele é muito longo o começo. Sim, sim. Mas o início, assim, comecei desde com talvez qualquer jovem de uma família de um pai assalariado, de um pai operário, com toda a dificuldade, assim, se errasse aquela dose, no final do mês faltaria mistura, alguma coisa em casa, sempre aquela dose, a mãe tomando conta. Sim, de tudo. Do dia a dia, e eu muito jovem, mas sempre assim, observando algumas dificuldades, assim, do meu pai, sempre aquela loucura, com o operário, mas se virando, tendo as coisinhas dele, mas muito justo. Eu, muitas vezes, eu ouvia falar do meu pai mesmo, falar para mim, falei, filho, determinadas pessoas nascem para ser empresárias, para ser comerciante, muito assim comerciante, mesmo que você tenha, se você tem esse espírito, você dá conta de aprender uma gestão ou ser um gestor, tem até uma barraca de pastel, você vai ter o seu próprio negócio. Claro, tem pessoas que o próprio jeito das pessoas não conseguem ser, não adianta você ter lá, tem que você ter um empresário. Pouco de tino de empreendedor, que isso você tem. É, uma das coisas que, assim, eu fui pela necessidade ou não, mas acabei. Sim. Então, eu lembro, assim, uma época, comecei o office boy, comecei, comprei um carrinho, estava com 17 anos para 18, na época ainda a gente podia abusar um pouco mais, comprei meu escondido, meu pai quando viu, devolve, eu tinha que esconder o carro, eu comprava e comprava, vendia carro, mas comecei, menino acompanhando meu pai na feira livre, doutor, mas vender carro, então talvez aquilo despertou um pouco aquele interesse de realizar, e a realização vinha sempre um fruto financeiro, claro. Que era bacana você vir e mudar, as coisas irem mudando um pouquinho, então em determinado momento da minha vida comecei comprar e vender carro, depois de ter sido office boy, sei lá, do escritório, comecei a comprar e vender carro na Avenida Cursino. Rami, dá uma olhada só. Em determinado momento, coincidiu de... Foi um diretor, Osmir, que era um diretor da Rede Record, comprar um carro para o Raul Gil. Olha a coisa, na Avenida Cursino, comprar e vender carro, não tinha noção, assim, falar televisão ou não televisão, uma coisa bem diferente. Aí ele falou, vai levar o carro para o Raul. Eu fui lá,
levar o carro para o Raul Gil, mas em determinado momento eu descobri um produto assim, diferente, que foi o celular que estava iniciando no Brasil. Naqueles dias eu havia comprado um celular, um vizinho, ah, como é que é? Só tinha no Paraná, mas funcionava em São Paulo. Era muito louco isso. Aí o cara, quanto é? Eu falei, meu, você vende? Ele falou, custa tanto para vender. Eu falei, coisa boa. Aí o cara ligou, queria 5, 6 celulares. Aí eu comecei a brincar com o celular. E nesse inteirinho, conheci o Raul Gil, falou, faz o meu júri aí hoje. Aí me arruma um celular e fazer o júri. Eu falei, posso anunciar? Eu não tava, nem tinha montado a empresa, nada. Eu falei, vamos anunciar para ver. Aí que eu falei, vamos colocar a empresa Tolentino Celular. Aí coloquei para ver. Pô, aquilo deu uma repercussão. Aí fui para a televisão, Feira Livre. Aí comecei a comprar mídia. Ele falou, quer participar aqui como jurado? Eu falei, não conheço nada. Ele falou, não, ele me deu um apoio, abriu as portas para mim, o Raul Gil. Eu falo que é meu padrinho, assim, que fez eu enxergar uma visão que eu não tinha de televisão. Era bem diferente. Aí comecei a fazer o júri dele, trocava celular com crédito lá na Rede Record. Aí comecei a ter um programa de vendas lá. Um rapaz estava com um programa de vendas. Uma pessoa com dificuldade de pagar, eu tinha um crédito. Falei, eu fico com o teu programa. Aí nem sabia apresentar nada, dificuldade. Aí falei, não, vamos treinar, vamos fazer. Aí comecei. Compre. Aí eu colocava anúncio do celular, colocava algumas pessoas para ajudar a pagar o custo, vendia uns horários. Era mistura de vendas com até um programa similar. Isso foi criando. Em determinado momento, a Record tirou todos os concessionários. Eu fiquei como concessionário. A Record tirou todos os concessionários. Eu havia conhecido o Martinez, né? É Carlos Martinez, não vou aqui, até através da Gazeta. Coincidiu. Saudoso, que tem um abraço aqui, o Taranto, Sérgio Felipe aqui da Gazeta. Meus amigos, através deles, conheci uma vez aqui, não sei porquê. Aí eu estava tentando trazer, a Record tirou e trouxe os programas de vendas para cá. Mas naquele momento, estava assim, o celular estava. Fiz um auge assim, eu criei assim, seria assim, ficou o ícone. Vendia de celular assim, era coisa fora, era 1.000, 2.000 linhas por mês celular. Meu Deus. Sem organização, sem uma estrutura, uma coisa. Aí pararam de ter linhas, se lembrar, teve um problema. Aquilo já tinha 18 lojas no Brasil, colocando, distribuindo, entregando, virei mais distribuidor. Já sempre teve de novo, foi um empreendedor. Sempre naquela loucura, pouco dinheiro, muita vontade, muita organização e muita vontade. Que passava assim, falei, vou dar conta. Aliás, eu vou ter que chamar o nosso break, e quando a gente voltar... Falar a hora do direito, foi quase nesse momento. Eu quero que você volte e fale e o porquê do direito. Quando que entrou o direito na sua vida. Eu vou continuar conversando com esse exemplo de brasileiros, eu gosto de falar isso, recentemente eu tive o Semenzato. Meu amigo Semenzato, um abraço a você. Você de casa, se perseverar, se trabalhar e for competente, esse é um país que você pode dar certo. Acredite nos seus sonhos. Nós vamos aos anunciantes, eu adoro os anunciantes. Então, não saia daí, não mude de canal, que é rapidinho. Se você precisa de peças e serviços automotivos para veículos leves e pesados, vá a uma loja Pit Stop. São mais de 1.000 lojas pelo Brasil. Para mais informações, acesse agora mesmo pitstop.com.br. Oi, Rami, tudo bem? Oi, Rami, mais uma vez aqui. Oi, Gabi, tudo bem? Saudade, beijo pra você. Cheio de estilo, do estilo Rami. Para você que gosta de cuidar da sua saúde, agora você tem o life18vezes.com. Um lugar único para você armazenar todos os seus exames, de qualquer ordem, seja um cateterismo, seja um ultrassom, seja uma ressonância magnética, um raio-x, os seus exames de laboratórios, todos num único lugar. Você armazena tudo no life18vezes.com sem custo algum, com a vantagem de você ter acesso pelo seu celular, aqui mesmo, trilingue, ou seja, você está viajando fora do Brasil, já tem inglês, já tem espanhol. Num caso de emergência, você não precisa sair correndo para saber o que você fez na sua vida. Qual foi a medicação que você tomou? Qual a vacina que você tomou? Tudo no life18vezes.com. Acesse agora mesmo, armazene os seus exames num único lugar. Você não precisa ter login e senha de um hospital, login e senha de um laboratório. Tudo no life18vezes.com. Eu recomendo, é a melhor forma, a forma preventiva de você cuidar da sua saúde. Mais uma vez, life18vezes.com. De volta com o nosso Estilo Rami, eu continuo tendo o prazer de receber Marcos Tolentino, o Dr. Marcos Tolentino,
presidente da Rede Brasil de Televisão e outros empreendimentos. E você me contava do início da sua carreira, que você passou, você começou comprando e vendendo carros com muita humildade, depois celulares, e sempre empreendendo, tendo um programa de televisão de vendas. E aí eu te perguntei no término do bloco, quando é que o direito entrou na sua vida? O direito veio. Assim, nesse determinado momento, pararam as linhas, ou com um monte de loja, aí comecei com um problema com receita em cima de mim, alto de inflação, advogados que, na verdade, assim, se põem como advogados, mas assim, queriam tomar tudo que fosse possível, que existe, infelizmente, nossa classe hoje, alguns que não respeitam o limite do ganho dele. Ele quer ver o teu patrimônio, quer expropriar. Aí, em determinado momento, apanhei na mão de advogado, que nem o negócio foi mal, o negócio tive que fechar tudo. Aí eu tinha uma carta de crédito, fui para Curitiba fazer um programa para a CNT, ajustei com o Martinez. Aí eu fiquei durante muitos anos apanhando advogado, ouvindo conversa que não era. Isso 90 e pouco antes. Aí eu falei, pô, sou formado em administração de empresas, tinha feito pós em tributário. Aí resolvi fazer direito. Eu falei, eu tenho que conhecer um pouquinho. Eu falo, todo brasileiro precisa conhecer um pouquinho da Constituição, você não precisa fazer direito. Aí, em determinado momento, comecei a fazer direito, mas eu já estava, conheci Ederson Benetti, falecido. Foi um grande mestre no direito, isso em Curitiba. Me ajudou bastante, eu estava formando, não estava com ordem ainda. Ele falou, não, Tolentino, é o contrário. Eu trouxe ele para dentro do escritório, criei um escritório rápido. Vi uma oportunidade na televisão de revisão de mutuários. O cara foi anunciar comigo, fez. Eu não tinha central, tinha uma central telemarketing. Quando sobrava um horário, eu colocava produto para fechar a conta, pagar a emissora. Eu vi que o negócio era bom, o cara deu umas 400 ligações. Eu falei, vou fazer diferente. Você faz o cálculo e você indica lá para o escritório. Eu trouxe, eu comecei a montar o escritório, eu estava recém-formado, assim, estava sem a ordem. Vi que o negócio era bom, revisão de mutuários, que as pessoas eram enganadas, perdiam um apartamento, cobravam uma taxa, entrava com 2, 3 mil ações, ajudava. Eu percebi que a mídia, a visibilidade, qualquer produto que você dê visibilidade, mesmo que ele não tenha, assim, no momento ele não receba a quantidade de ligações, ele fortalece. Então, mais do que eu senti na pele, eu trazer um produto jurídico, mesmo lembrando todas as restrições, trazia a parte de cálculo, mas indicava os escritórios, hoje você teria uma restrição muito grande com isso, junto à ordem, mas na época era muito mais tranquilo. O negócio começou a criar um corpo, daqui a pouco eu tinha 30 advogados no meu comando lá em Curitiba, graças à mídia. Aí eu parei com essa parte de mutuário, percebi que o tributário, comecei a entrar na linha de compra e venda de créditos, precatórios, revisar muito precatórios ruins e muitos precatórios bons. Aquilo comecei a criar um caixa, até não esperado assim, tão rápido, e não parei. Aliás, se você me permitir, a área tributária no nosso Brasil, o nosso querido Brasil é o país mais tributado do mundo, e eu não canso de dizer aqui, tem setores da economia, setores produtivos, que se forem pagar todos os tributos que são necessários, não dá, ganha dinheiro. Não tem como, a cachoeira de tributos não fecha a conta. A maioria deles, então, muita dificuldade. Dizer, você vem nesse momento, você ou bancas, colegas seus, a auxiliar essa todos história. Os colaboradores mesmo. Assim, eu comando a banca, desde o início comando, assim, contrato vários contratados, um ou outro que são terceirizados internos. 90% são contratados nossos lá. E aí vem a pergunta que não cala. Bom, daí, já entendemos, quer dizer, a parte de direito comandou bem. Isso. Como é que você virou dono de uma rede de televisão? Eu estava com um caixa muito bem tranquilo, aí apareceu uma geradora que eu pudesse comprar. Comprei, eu falei, vou arrendar. Daqui a pouco em Brasília apareceu um canal de televisão, já tinha um prazo que o Ministério de Comunicações permitia a aquisição dele. Comprei, daqui a pouco eu tinha uma geradora, tinha um canal em Brasília, daqui a pouco a pessoa estava com dificuldade na época, veio trazer, falei, eu pago tanto, não sou comprador. Quando eu fui fazer as contas, eu estava com um monte de emissora meio saltadas assim, falei, pô, vou arrendar agora, comecei a comprar, eu estou com caixa, oportunidade de momento. Sim. Eu quero, hipotético, 5 milhões, dou um, dou dois, recebe hoje. Ah, não quero, se quiser a proposta vai até tá tal aqui, dia. Tá. Comecei a olhar, começou, daqui a pouco estava com 5, 6 capitais. Eu falei, eu vou colocar um nome, essa emissora. Aí coloca Z, aí todo mundo vem com o nome. Eu falei, não, eu sou brasileiro, sou filho de um baiano que veio para cá de Pau de Arara, uma dificuldade muito grande. Então, um respeito muito grande pela minha família. Neto, ele é filho de baiano, assim, vi muita dificuldade. Eu falei, é daqui desse Brasil que eu estou conseguindo fazer um pouquinho de alguma coisa. Então, minha rede, eu queria trabalhar o nome de Brasil, realmente. Brasil, Brasil, mas não era uma rede. Eu falei, eu acho que podemos ser uma rede. Nesse determinado momento, comecei a estudar um pouquinho o que eu podia comprar, o que eu não poderia. Comecei a estudar também na área de comunicações, do direito. Anos depois, então um pouquinho, vamos falar 2012. Aí eu vou fazer um pulo de...
um pouquinho só para poder facilitar. Sim. Eu vou pedir 5 programas para contar um pouquinho. Sempre tudo que eu pego investindo, seja construindo um prédio pequeno, reformando, sempre investindo dinheiro, porque a gente sabe que é não Vocês ter nada. Vocês veem que o Marcos é empreendedor, quer dizer, você já citou aqui, né, comerciante, banca de advocacia, rede de televisão, e nunca parou. Área imobiliária. É, incorporadora. Incorporadora. Então, eu vou ter que chamar os nossos anunciantes, mas eu quero que você... Vou deixar já a pergunta para o próximo bloco. Pode. Eu quero saber quantos setores você atua hoje para a gente chegar no Chocolate Spam, que eu quero fazer, falar com você disso. Vamos. Não saia daí, não mude de canal, que a gente volta rapidinho. Esser, construindo com valor. Esse slogan nunca esteve tão correto e tão na moda. Esta é a oportunidade que a Esser dá a você de comprar um bom imóvel comercial, um imóvel residencial no bairro que você escolher, com preços excepcionais, com condições de pagamento muito especiais. Não deixe de aproveitar essa oportunidade. Esse momento que o Brasil vive é excelente para fazer um grande negócio e a Esser tem o imóvel que você deseja. Ligue para a Esser aqui em São Paulo, 11-3066-0919 ou acesse o site esser.com.br. Olha, é uma oportunidade única. Aproveite, você que quer fazer um investimento. A Esser tem um imóvel para isso e você que quer comprar e mudar no dia seguinte, a Esser tem vários apartamentos do tamanho que você precisar. Mais uma vez, aproveite a oportunidade e acesse o site esser.com.br. A hora é Esser. Ligue 11-3066-0919. Esser, construindo com valor. Oi, Rami. Prazer estar aqui com você. Oi, Rami. Tudo bom? Oi, Rami. Prazer falar com vocês. Oi, Rami. É o Serginho. Faz tempo que eu não te vejo, rapaz. Com saudade. Por onde é que andas? Rami, beijo bem grande pra você. Oi, Rami. Tudo bem? Tudo bem, Rami? Como vai? Um grande beijo, um grande abraço. Rami, como é que tá? Tudo bem, meu querido? Boa noite, Rami. Pensou em pastilhas de freio? Pensou o Sil, a melhor pastilhas de freio do Brasil. Para mais informações, acesse agora mesmo, sil.com.br. Oi, Rami, há quanto tempo? Alô, meu grande amigo Rami. Oi, Rami. Oi, Rami. Oi, Rami, tudo bom? Se você precisa de peças e serviços automotivos para veículos leves e pesados, vá a uma loja Pit Stop. São mais de 1000 lojas pelo Brasil. Para mais informações, acesse agora mesmo pitstop.com.br. Eu continuo tendo o prazer e a alegria de receber Dr. Marcos Tolentino, presidente da Rede Brasil de Televisão, meu querido amigo. E eu te perguntava no outro bloco, em quantos setores você está hoje e como é que você administra esse tempo? Ok, vamos falar. O setor principal ainda é a advocacia da área tributária. É, porque foi de lá que eu consegui amadurecer a parte financeira, realmente foi de lá que trouxe. Segundo negócio, na verdade, incorporadora. Incorporamos, nós fazemos prédios, na verdade, grande parte com recurso próprio, vamos para banco só na parte da entrega da chave, então eu acabei entrando na parte de incorporação e loteamento. Terceiro setor, que diria talvez assim, que eu estou colocando como terceiro, não é pela posição de tamanho, pela posição talvez de tempo que eu me ocupo em cada um deles. A Rede Brasil Televisão, que hoje, o que é a Rede Brasil Televisão hoje? Hoje nós somos a quinta rede auditada pela Anatel como rede nacional. E qual que é a abrangência dela, por favor? Abrangência hoje todo o país, estamos em todas as capitais em sinal aberto, mais 150 retransmissoras em sinal aberto, e todos temos DTH, Oi, Claro, GVT e Sky, no país inteiro, e como rede própria. Hoje afiliado, devo ter 4 ou 5 afiliados. A rede, o que eu fiz? Fui estruturando a rede como rede própria. Por que a vantagem? Ah, você loca um horário, faz um comercial, você não tem que se preocupar na ponta se a pessoa vai exibir ou não vai. Então nós fomos fazendo o quê? Criando um músculo diferente. Então hoje em tamanho nós somos assim, auditado pela Anatel, até a última auditoria, é a quarta rede como própria em tamanho. Com a digitalização, Rami, muito diferente. Em Brasília aconteceu isso. Apagaram os analógicos.
As emissoras... Vão apagar agora em Barros, no ano que vem. Aqui em São Paulo. Em Brasília já aconteceu. Em Brasília aconteceu. Foi dia 17, foi muito... Assim, ficamos muito felizes, mas eu vou falar o quarto segmento. A audiência que estava muito concentrada nos VHF, que eram 4 a 5 pontos. Já começou a redistribuir nas redes do VHF digital. Todos foram para o digital, o sistema digital. Então, a audiência da nossa rede, sabemos assim, a nossa e outras, vai fazer o quê? Acertou o conteúdo, nós ficamos assim... muito dentro, muito abraçado com os antigos primos ricos e audiência. Aliás, eu não posso deixar de fazer um comentário que muito me alegra, como alegrou você, porque a digitalização da televisão brasileira é a democratização, quer dizer, acaba o monopólio. Isso, a Ibope está aqui, se você quiser colocar até uma tela de jornal, vou te mandar. Sendo claro, todo mundo apavorado, perderam 4, 5 pontos na primeira semana. Sim. Não perderam, eles foram redistribuídos. Ninguém diminuiu a quantidade que vai assim, foram redistribuídos para a nossa rede e outras redes também, das 14 redes, existem 14 redes nacionais hoje, né? Comerciais 7, que fazemos parte, e 7 segmentadas. Sim. Hoje fazemos parte das 14 redes nacionais da Altitário. Então a sua abrangência hoje é nacional? É nacional, mas só o que acontece, hoje está caindo muito com a crise, a assinatura, hoje o pessoal está migrando muito para quê? Netflix, DTH, o DTH livre, que é o Eclat VT Sky, e o cabo está puxando um pouquinho. Então, óbvio que para eles é um jeito que eles têm, eu vou, em vez de colocar, eu quero cobrar. Eu determinei de não pagar, para eles não desmerecendo, e de trabalhar um trabalho pelo direito da livre informação. Os sinais abertos têm que estar em todas as casas. Mas mais tempo ou menos tempo você vai estar nela. Não tem dúvida. Tempo. E hoje significa das TVs pagas, 26% da TV paga. TV paga hoje é 20% no país, desses 20%, a NET é 7%, significa. Mas em São Paulo ela é muito concentrada em São Paulo. Só que estamos assim, no sinal aberto, no 10 digital em São Paulo, 50 analógico até março. Não, pode terminar. Em março, digital. Então já estamos digital em São Paulo, em quase todo o país já em HD. Porque eu vejo você, até porque em casa eu tenho NET e Sky, então consigo acompanhar a programação. Na Sky, no 75 da Sky, acho que você pega. Exatamente, está muito boa, entendeu? Eu gosto. E estou te convidando, não que você saia da Gazeta dos Nossos Amigos, que você também esteja com seu muito programa obrigado. Conosco. Não, eu assisto, eu sou bicho de televisão, eu assisto no sangue. Como você começou, você contou aqui. Não, a gente não para, a gente está assistindo todos os dias. Como você estava dividindo, e a gente tem um tempo, você sabe, você é né, televisão, como é que você foi comprar, desta vez, uma fábrica de chocolates? O que acontece? A incorporadora... Aliás, famosa, né? Famosa, Pan Chocolates. A incorporadora, eu fui atrás do prédio, um prédio de 13 mil metros, num ponto muito privilegiado de São Caetano, mas o valor que eles pediam não fechava. Houve o um comentário que o meu grupo estava bem estruturado, alguns fundos começaram a tentar trazer. Só que todo momento que tentava se comprar a indústria, fazer uma análise, eu falei, um produto maravilhoso, está mal distribuído, fábrica andando já na terceira geração, um pouco de dificuldade de recurso, mas passou com todas as crises, ela sobreviveu. Então, eu comecei a analisar um business, falei, é um business muito importante, hoje o país está na mão de duas indústrias, genuinamente brasileira, seria a nossa e mais uma. Então, fizemos um business plan, falei, vamos comprar a indústria, a nossa Rode vai comprar, que é o presidente da Rode, e nós vamos comprar a Pan. Temos um imenso, assim, surpresa. Primeiro e segundo mês, já aumentamos o faturamento de 60% na crise. A Pan tem quantos anos, desculpa? 81 anos a Pan. Nossa, que nome forte. 81 anos. E eu vi uma lembra brincadeira. Lembra do cigarrinho? Então, não, lembro de tudo. Moeda de ouro. Moeda eu até trouxe algumas aqui para deixar depois. Oh. Porque essas moedas aqui são moedas... Essas moedas? Que eu não posso deixar de... Essas moedas de Alguém ouro... Alguém pode fechar aqui, de ó. Prestigiar... Né? Olha só. E prestigiar meu amigo com as moedas Quem de ouro da Pan. Essas moedas, né? Que delícia. Eu vou levar para os meus três gêmeos. Não, eu vou, não. Isso é pouco. Eu vou deixar uns melhores ainda. Eles vão brigar com você. Então a Pan tem esse nome fortíssimo. Você reestruturou ou está reestruturando? Estamos reestruturando grandes campanhas agora para 2017, 2018. Lembrando, rede social, que não podemos esquecer, game, os jovens. E eu vi uma brincadeira, não sei, você já deve ter visto com certeza. Eu vi, foi um sucesso. Assim, um dos seus chocolates tinha como logomarca, um garoto que lembra o presidente Obama. Isso. E aí eu vi uma brincadeira, esse dia Obama fumando cigarro. Isso se arrebentou. Alguém fez a brincadeira. Eu vi em todas as redes sociais. Nas redes sociais arrebentou. Que é a marca Pan, que é esse antigo chocolate. Nós vamos voltando com a caixinha vermelha. Por favor, vou pedir para botar no ar. A gente vai achar isso na rede social e colocar no ar. E ela é líder de granulado, pão de mel, líder de pão de mel, a Pan. Então hoje nós temos aqui uma grande campanha. Temos aqui esse lápis aqui. O cigarrinho virou esse lápis, que na verdade hoje percebe-se que não poderia fazer mais isso.
virou esse Chocolapis, que é o mesmo formato. Esse que é o antigo cigarro da nossa época, que hoje está... Aliás, nem recomendo. Que é, também não. Eu não fumo, você também não fuma. Para quê, né? Dá para o seu filho um lápis de chocolate, que é muito mais interessante. E queremos, assim, percebemos o quê? Que o ponto de venda, independente, que hoje os grandes mercados nos chamaram para dar esse apoio, distribuição, estamos ajustando nossa distribuição no Brasil, é uma empresa, assim, eu diria, acima de... Assim, foi uma surpresa muito boa conseguir um presidente que assumiu a presidência executiva, o seu Alindo Trento, que vem da Swift Mais. Sim. Foi ele tinha um contrato muito com participações também lá. Eu consegui, ele se encantou, não foi só pela parte financeira, ele se encantou de assumir essa gestão. Pessoa com muita experiência, precisava disso, porque eu tenho que ficar na minha roja, os meus bichos principais. E o nosso projeto hoje são de lojas franqueadas, mas diferente de franquia, são pontos de vendas. As pessoas vão sair perdendo dinheiro com franquia ou ganhando... Ou os franqueadores ganham dinheiro com eles. Vão ganhar dinheiro se eles venderem, eles vão ganhar dinheiro juntos. Claro. Então isso para nós, vamos assim... Vamos lá, ótimo. Só de comentar, deu 600 pedidos. Eu falei, oh, gente, vamos começar a partir de julho. Eu fiz uma entrevista com você, que nós já estamos terminando ela, e o Brasil vive uma adversidade econômica e política, uma falta de credibilidade política tremenda, que atrapalha a economia e tal. Em momento algum, eu vi você perder o otimismo. Então, eu quero te perguntar, para encerrar e rapidamente, qual a sua perspectiva? Eu já vi que você está sempre acreditando, sempre positivo, independente da situação, que está muito grave. Isso. Qual a perspectiva para 2017, macro? Não só no seu setor. Eu sou filho da crise e percebi o seguinte, todos os setores, pela advocacia eu consigo apurar. Alguns setores estão com dificuldades, claro que estão com dificuldades. Nós estamos no final do ano, quase acabando o ano. Estão com dificuldades, claro que estão. Teve greve de banco, essa crise política foi muito séria. As pessoas que estavam com recurso, seguraram qualquer tipo de empreendimento. Eu mesmo tinha 10 empreendimentos para fazer na corporação, replanejei, mas não parei. Estou com obra, estou preparando lançamento. Otimista sempre. Mas otimista sempre com planejamento. Então, você não sente? Claro que eu sinto, alguns frutos você tem que ajustar. Então, o que eu tenho certeza? O país, pior do que foi na época de Collor, todo mundo acordou com 100 cruzados, 100 cruzeiros, sobreviveram. Então, assim, o país enfrenta realmente uma crise, mas uma crise hoje que o país já foi retomado pelo nosso presidente Temer e um grupo hoje de ministros hoje que estão lá, notáveis. Com boa vontade, notáveis. Então, assim, pessoas assim notáveis e importantes para o país, que querem colocar o país de volta no eixo, vão colocar o país no eixo. Então, eu percebo como vários clientes meus que estavam até inadimplentes voltaram, olha, já vou começar a acertar, estou te mandando. Percebe alguns que têm que tomar um choque maior de gestão, porque já vinham destruturados ou também. Seja, mensagem otimista? Mensagem. 2017, país, 2017. O país vai continuar andando, vai andar. Ainda estamos passando ainda uma ressaca, sim, faz parte da ressaca, você bebeu muito, está feliz, você começa a reanimar, mas acreditem, o nosso Brasil tem espaço para todo mundo tem que fazer o quê? Reestrutura, remonta a conta, ajusta, porque o país está aqui e 2017, para o meio do ano de 2017, eu acredito num grande salto, porque o pior já passou, vai ter um pouquinho mais de treme-treme, a ressaca, um pouco mais dor de cabeça ou menos, mas eu acredito no país, continuo acreditando, Rami, como sei que você acredita. Marcos. Muito obrigado. Você vai ter que voltar mais vezes. Obrigado. Que nós temos tema, acabei, né? Acabei o seu... Obrigado. Não, obrigado. Você é um homem televisão, você sabe disso. Obrigado. Muito obrigado por ter vindo. Eu que agradeço. No ano que vem a gente marca outra para poder aclarar um pouco mais, talvez dividir em fatias isso aí. Isso. Olha, eu tive o prazer de conversar com o empresário, exemplo de brasileiro, Marcos Tolentino, presidente e dono da Rede Brasil Televisão, tem uma grande banca de advocacia, está em incorporações imobiliárias, hoje o feliz proprietário da Pan Chocolate, quem é que não teve infância comer chocolate, eu já agradeci, você vai voltar mais vezes, a você de casa, muito, mas muito obrigado, relembrando que nós voltamos domingo que vem, logo após o programa Mesa Redonda, às 11 horas da noite, aqui pela nossa Rede Gazeta de Televisão. Uma excelente semana a todos, um super beijo e até lá, tchau, muito obrigado.